A Orquestra Sinfônica da Unicamp e o grupo Ópera Estúdio apresentam As Bodas de Fígaro. O espetáculo é desenvolvido por estudantes de graduação e pós-graduação em música do Instituto de Artes da Unicamp. Os ensaios estão a todo vapor para a estreia nesta quinta-feira, dia 27 de outubro. As Bodas de Fígaro é um dos títulos mais importantes da história da ópera, né? É uma ópera composta por Mozart, um dos maiores, talvez o maior compositor do período clássico, né? Ela traz aí uma história muito interessante para o público, uma história que leva as pessoas a uma reflexão sobre o papel social das pessoas, sobre nobreza versus aqueles que trabalham para a nobreza, né? É uma história cheia de detalhes, né? Que mistura, embora seja considerada como uma ópera cômica, ela mistura comédia com drama, né? E traz para esses dias fatos muito cotidianos, fatos que a gente vive no dia a dia. A preparação musical e cênica dos alunos começou no início do ano. Todo o trabalho é feito em conjunto com a orquestra, uma construção coletiva digna de um grande espetáculo. Como o processo de toda a ópera não é um processo muito fácil, né? É um processo que envolve muito trabalho dos alunos, muito trabalho de uma equipe de produção muito grande, muito trabalho da própria orquestra, que tem muitos ensaios, né? Mas a gente está chegando, já agora nessa reta final, a gente está chegando a resultados muito, muito bacanas, né? A gente tem um apoio muito importante da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, um apoio que eu preciso destacar, né? Eles têm ajudado bastante o CIDIC esse ano e é um apoio que sem o qual a gente não conseguiria. E a gente também tem o apoio do SESC, não só em nos receber, mas também oferecendo bastante, grande parte dessa estrutura toda, né? De transformar um galpão, não digo um teatro de ópera, mas assim, um espaço completamente adequado à produção desta ópera, né? As apresentações de As Bodas de Fígaro serão nesta quinta e sexta-feira, às 7h30 da noite, e no sábado, às 4h30 da tarde, no Sesc Campinas. A entrada é gratuita e os ingressos devem ser retirados com 2 horas de antecedência.